Olá, meus amores, seja bem-vindo a mais um vídeo nesse canal. E o vídeo de hoje, meus amores, eu vou levar vocês comigo. Hoje eu vou buscar o resultado do meu exame e tô pensando em dar uma voltinha por ali para ver se tem alguma coisa de bom. Se tiver alguma coisa de bom, tiver alguma promoçãozinha de alguma coisa, eu tenho certeza que eu vou lá buscar o meu exame, tá? Eu E quero. vamos no atacadão. E vamos no atacadão. A gente vai trocar o leite, né, amor? Vamos trocar o leite. Se tiver alguma promoçãozinha, eu vou falar com vocês, vou mostrar para vocês, tá bom, meus amores? E se você gosta desse tipo de vídeo, já começa deixando aquele like, aquele comentário, compartilhe esse vídeo para outras pessoas estar assistindo também. E vamos com a gente. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Então, meus amores, foi o que eu trouxe, né? Acabei de chegar. Vocês piscaram, acabei de chegar, né, meus amores? E é o que eu trouxe aqui, não é compra, tá? É o que tava faltando aqui pra casa. Aí eu comprei aqui uma margarina. Mô, na verdade, você foi lá pra não comprar nada. Você foi lá... pra trocar o leite. Só o leite. É. Eu, por que que tá isso tudo aí? Não sei. Então, meus amores, eu fui trocar o leite, porque eu comprei um leite, né? E eu não gostei do gosto dele, né? Então aí eu peguei e fui lá trocar por outro, tá? E aí eu acabei comprando uma manteiga, né? Que tá lá na promoção. Essa manteiga tá na promoção lá, hein, meus amores? Tá R$7,99, hein? E aí eu comprei uma margarina. A gente tá fazendo uma receitinha. Comprei uma goiabada pra fazer uma receitinha. Mas já se encontra no canal, receitinha... Tem um bolo com goiabada maravilhoso, queijo com goiabada, uma delícia no nosso canal, hein? É, inclusive, né, amor, pra vocês verem, foi só um comprimento, porque a manteiga, a gente já tinha até comprado duas, né, já. Semana passada. Foi. Ainda tem, mas como tá na promoção de novo, a gente pegou mais uma, né? E aí compramos também um molho, tá? Molho de tomate, a gente gosta do molho porque com ele tem pedaços de tomate. Comprei esse leite, né, em pó. E comprei 2 litros de leite, meus amores. É uma coisa que eu tô em dúvida ainda, porque eu gravei lá pra vocês um valor, mas eu vou ter que até dar uma olhadinha no vídeo. Na praquinha, né, amor? Na praquinha, se tá escrito mesmo essa marca aqui, tá? Porque eu tinha visto por R$3,95. Eu vou consultar o VAR. Isso, e aqui tá 4 alguma coisa aqui, ó. Até agora não tá dando pra me ler.
E aí eu vou ter que dar uma olhadinha, tá? Na praquinha, porque se for R$3,95 tá barato. Aqui eu acho que é R$4,69. Vou pedir até pra eles ajudarem a gente, né, amor? A gente vai ver o vídeo, vai rever. Vamos filmar aqui a notinha pra eles verem, né? Isso. Com aquela filmagem que a gente viu lá, que é essa do leite aí, eu filmei a praquinha. Vamos ver lá no VAR. Vocês deixem aí nos comentários aí se a gente tá certo, ou se a gente se enganou, se eles... Foi erro lá do sistema deles, vamos ver, né? Porque a gente pegamos por... Eu falei, tá na promoção, R$3,95. Porque a gente até tinha leite aqui, mas como tava um precinho, vamos levar dois, né, amor? É. A Raia tá me chamando aqui. O que que foi? O que você quer? Ela quer colo, gente. Ela Olha quer só, colo. Gente. Ela tá me pedindo colo. E aí, meus amores, aqui eu trouxe um vinagre, tá? E trouxe um óleo. E também trouxe 5 quilos de arroz. Esse daqui tava o mais barato de lá, tá, meus amores? Era o mais barato. E... Porque o arroz subiu muito, subiu muito. Subiu muito o valor. Então aí a gente trouxe esse daqui mesmo, tá? Ele também é bom. E foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Ainda passamos lá, pegamos meu exame. Passei na farmácia, né? Comprei uma medicaçãozinha, né? Ah, foi, não. É, eu vou mostrar a vocês a medicação que eu comprei. Então, meus amores, ó, comprei uma medicação pra mim, tá? Inclusive, amor, dá até uma dica, né? Que talvez tem muita gente que não sabe, né? Isso. Mas é sempre bom vocês consultar o seu médico, né? Ver se realmente é isso, né, amor? Se vocês estão precisando, não. Eu comprei essa medicação, tá? Porque a doutora falou que a mulher precisa muito de vitamina E, tá? Quem tem cisto, quem tem... Displasia mamária, né? Então eles vai. A vitamina E é bom para desfazendo. Vai desfazer um cistozinho da displasia mamária. Foi o que falou pra mim, né? Então, meus amores, mas consulta o seu médico, tá bom? Vitamina E também é bom pro cabelo, é bom pra pele, é bom pras unhas, fortalece. Que a ginecologista sua que passou, né, amor? Falou que é bom, mas cada um é cada um, né, amor? Cada um é cada um. Então eu vou começar a tomar e depois eu vou ver o resultado. Vou vendo conforme eu vou tomando a medicação, eu vou vendo o resultado. Depois eu vou contando pra vocês, tá? Então aqui, ó. Ela custou R$20, gente. Não é caro. E a doutora falou que eu posso tomar direto. Não precisa nem parar de ficar tomando, de tomar. Que é muito bom pra tudo. A nossa comprinha do Atacadão, eu vou mostrar pra vocês quanto deu aqui, ó. Aí, meus amores, aí, ó. A notinha. O leite tá aí, amor? O leite tá aqui, tá? Conta aí, 4 e... R$4,69. Tá, isso, a gente 69. Viu lá R$3,95. Vamos ver o que aconteceu, né? Se a gente viu errado. Às vezes também, eles botam a praquinha ali, né? Uma pegadinha. Aí bota o leite ali. Aí, mas na verdade não é aquele leite da promoção, né, amor? É verdade. E aí então, a gente vamos ver. Não... Não sabe se é esse, mas esse que tava lá na praquinha, né? Então, vamos ver, né? Então, esse foi o valor que deu nossa comprinha, né? Que, na verdade, a gente foi só trocar um leite, acabou me trazendo o que tava faltando. Foi isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar a gente. Obrigado pela presença e companhia de vocês. Um beijo em todos os nossos seguidores, sem tirar nenhum. E até o próximo vídeo. Tchau!